4404, boa, prossiga na aproximação, CNH 10015. Infelizmente hoje não é um sábado comum como todo sábado, como todos sabem da tragédia do ATR 72500 com a Passaredo ontem, né? Hoje estamos, a live em si ela tá de luto, né? Pode ver que... Tanto é que eu estou de preto também. De preto também, né, Bruno? Opa! Paulo. Arremetei. Pega o replay desse, por favor. Sério, sério, sério. Calma. Calma, Edu. Arremeteu, hein? Não, olha o negócio, como é que foi? Olha o Rosílio, hein? Eita, danado! Aê, Rosílio! Minha... Alexandre Lima, boa tarde, pessoal. Fala, Alexandre. Olha lá, ó. Eita. Será que estão esfriando a pista, hein? Isso é bacana, que é pro controle remoto, hein? Fica pra pôr o controle remoto ali no joystickzinho ali, ó. Azul 4174, continua a aproximação, a gente no 07, passando